segunda, a Patrícia, terça, a Marcela, quarta, a Raíssa, quinta, a Daniela, sexta, a Elisângela, sábado, a Rosângela e domingo, é matinê 16, o nome é Ângela. Segunda só, terça só, quarta só, São João só, terça de março só, São João só, dia de Natal só, ano novo só.